Criado em 2012 para ser referência no atendimento aos militares especialistas de aviação, hoje o CEMAVEX, o Centro de Medicina de Aviação do Exército, localizado em Taubaté, no interior de São Paulo, atua com excelência nesta área e é também uma referência no Vale do Paraíba no atendimento de toda a família militar. A unidade conta com mais de 15 especialidades médicas e salas com equipamentos de última geração. Entre elas estão sala de fisioterapia, raio-x, pronto atendimento e farmácia. Vamos conhecer um pouco de todo esse trabalho desenvolvido pelo CEMAVEX. O Centro de Medicina de Aviação do Exército é um OMS especial. Então, o que que significa? Ela é equiparada a um posto médico tipo 4, porém, pela peculiaridade da atividade de aviação, ela não tem o seu QCP fechado como um posto médico tipo 4. Então, nós temos possibilidade de aqui receber outras especialidades além do que é previsto no posto médico tipo 4. A saúde física e mental dos pilotos e mecânicos de voo é prioridade da aviação do Exército, que reflete diretamente na qualidade e segurança de voo. Todo aeronavegante precisa, para manter voo, para poder voar, ele tem que ter o cartão de saúde dele em dia. Eles fazem os exames de sangue, tá? Hemograma, parte de bioquímica toda, fazem um toxicológico, fazem a parte de raio-x, tanto a parte médica quanto odontológica, passam pela audiometria para ver o controle de ruído de aviação, a parte de oftalmo, né, a visão, porque algumas alterações visuais eles são contraindicadas ao voo. Com um atendimento especializado e ao mesmo tempo humanizado, o Centro de Odontologia é responsável por garantir a saúde bucal de milhares de crianças e adultos. Outro destaque da unidade é o Laboratório de Análises Clínicas, que hoje é referência para o Vale do Paraíba, recebendo as amostras de todos os postos militares da região, entregando resultados rápidos e eficientes.